Só. We can land here. Yeah. Ô, brabo. Oi. Naquela última play de hoje à tarde, tu entregou, não foi, safado? Entreguei. Não é, que tinha chegado o cliente, eu achei que não ele... falou na cal, foi? Eu achei que ele queria que eu levasse ele, tá ligado? Mas daí... Daí por isso que eu rushei os caras, já pra acabar a play logo, porque ele tava ali. Eu falei, ah, ou eu morro ou eu mato, se foda. Aí eu morri, só que daí ele falou, ah, nem vai precisar me levar, eu vou pegar um Uber. Nossa, aí quebrou. Aí fodeu, mano. Muita gente aqui. Ah, o cara me derrubou, é mentira, mano. Enemy down. Enemy eliminated. Ah, mas porra, né? Get the dog tags and help them return to the battle. Pra me deixar eu morrer. Tá rodando placa, mano. O cara desistiu e correu, hein? Eu também aqui. Dog tags have been scanned. Cara dropou. Return to the battle when the next revive flight arrives. Ele usou regresso antes de tocar no chão, eu vi aqui. Pra mim foi assim. Pode ir em você. Vai morrer! Vai morrer! Vai morrer! Trap deployed. Tem cara em hit, hein? Tem, eu vi. Terminal is almost ready. Eu tô com uma porcaria de uma Holger aqui matando todo mundo, velho. Fiz um wipe aqui. Vocês acreditam que fiz um wipe com uma Rogue? Uma Rogue, mano. Alguém é bom, pô. The safe zone is collapsing. Amador no chão. Here to get armor. O carro vindo aí, ó. É, lá em saco. Placa gorda aqui, ó. Got it. Placa gorda, ninguém quer? Beleza, beleza. No meio. A gente vai pegar, ele tá aí no meio aí. Got it, e tem o modo de 12 roxo aqui, ó. Ah, eu peguei sem querer. Peguei sem querer. Já tenho, já tenho. Com uma Kai-15 aqui, hein? Tire um sonho. Bora. Uma AK aqui, ó. Bora pra hit. Uma AK aqui, ó. Tem aí? Tem. Caiu um cara aqui. Tem cara aqui, cara aqui. Regressou. Voltou. Pegou a tag e voltou. Ele deve pegar outra tag aqui de baixo, hein? The airdrop is coming. Vambora, vambora. Vamos pegar drop e vamos sair fora daqui. Bora. Tem cara em hit, bro. Quer ir lutear lá? O Luke aqui embaixo. SMG here. Ah, mas não vai, né? Caralho. Bora. Fiz um wipe squad na casa azul. Wipe.
Mais uma placa gorda aqui, tô, Luquinha. Dentro da casa aqui, ó. Valeu. Thank you. Caraca, teve uma hora que eu dei um tiro de bike no cara pulando da corda. Quase que ele morre, mano. Ia ser muito bonito. Eu quero bala. Eu quero bala branca, alguém tem? Caralho, bro, tá todo mundo lascado aqui, mano. Eu tenho 200 balas pesadas, se alguém quiser. Nem arma pesada eu tenho. Tô de Mac e Biking. Para bem aqui pra gente dar uma luteada na pedala. The airdrop is coming. Ó, tem uma mira aqui, brabo, ó. Mira refletora, ó. As mira que tu gosta. Airdrop has been delivered. Tem M4 aqui, ó. No chão. Cadê M4? Cadê M4? Bora. Já tô de boa. É só mandar no chão aqui, ó, no L. Move here to get armor. Got in this spot. Thanks. Vambora. Mano, tá todo mundo bom de reformador aí ou não? Eu tava naquele quiosque ali, ó, bravo. É. Esqueci o nome. Reformador aqui no chão aí, ó, pra quem tá precisando. Tem um aéreo na nossa direita e um aéreo na nossa esquerda. Deve estar tendo treta, certeza. No drop da esquerda. Munição. Tem munição pra M4. No drop da esquerda vai ter treta. E no drop que a gente tá indo vai ter. Tem um squad indo também. Tem um aéreo chegando. Isso. Eles estão com arma de drop já. Chegaram primeiro. Vai dropar neles, Braco? Taca a granada. Só jogar granada. Tô sem. Granada aí, ó. Tô sem. É um cara só, mano. Dropou. Tem mais nada aqui. Não, não, hein? Acabou o loot tudo. Vambora. Não, não, era um squad. Vambora, rapaziada. Isso aí era play, aquele cara ali. Voltando. De copo. Pegou a tag aí, arrebenta. Pega, tira. Não desce, velho. Quem desceu? O cara vai pegar a tag se desce no helicóptero, velho. Bora, brabo. Não tem ninguém de munição, não, brabo. Tá cheio de munição aí, pô. Tá cheio de munição aí, pô. Eu tô na bosta aqui de munição e o Bravo... Como? Você ficou fazendo o que lá então, em... Que a gente parou lutear lá em... Ah, só tinha munição leve, eu vou explodir os L de Mac. Então passa a munição leve aí que eu tô sem. Eu tenho 370 aqui de pesada. Eu tenho um leve aqui, ó. Vou soltar tudo. Bora. Tanto pegou. Veículo, arrebenta, deixa vir. Pega a cover só, caminhão. Arrebenta. Tá lá em cima. Our vehicle is about to explode. Cadê? Trap deployed.
Trap deployed. O cara tá comigo aqui. Tá aqui pra baixo. The airdrop is coming. Granada. O nosso aéreo estourou? Nem vi. Sei lá, sumiu o helicóptero, velho. Lá embaixo. Lá embaixo. E era helicóptero. Derrubei um. Preciso de ajuda. Imagina aqui, frente. Ó. Estamos chegando. Derrubei outro. Tem cara em cima de mim. Estoura o drone. Derrubei o drone. Tem mais um. Sniper. Caiu lá. Derrubamos. Pulou lá da... Pelo menos essa squad foi. Nem corta ainda. Trap deployed. Médico aqui. Você caiu lá em cima, hein? Vou ver se dá pra fazer ela, hein? É, bora. Não, acabaram de fazer isso, gente. Ah, é, acabaram de fazer. Deixa eu ver quantos minutos tá aqui. Ainda tem 3 minutos ainda. 4 minutos. Vamos tentar fazer um veículo aqui, dois veículos. Puxa o carro aí, Branco. Pega o de 4, tem o de 4 lugar aí, ó. Pegar um Tilo. Pega outro Tilo, não vai em 3 e 1, vai. Pega outro antílope, antílope é bom, mano. Ele não enrosca. Dá pra tirar. Vai um em cada antílope aqui, ó. Mete bala, outro. Bora. Vem. Vai, Luquinha. Bora, acelera, pá. Vai na frente, acelera. Perfeito. Ah, corintiano. Se eu soubesse que era o corintiano, não tinha matado. Trap deployed. Ô Luquinha, explode o carro do Bravo aí pra ele correndo no mapa aí, ó. Eu não tô, é doido. A gente tá no meio da play aí. Ô, oh, aqui não, não, hein, Jutro? Os caras aqui em cima, aqui, ó. Ó, tem cara aqui, ó. Dois squad. Não vai. Morri, eu vi minha moto agora, velho. Vem pra treta. De todos os lados. Tem costa. Né? Airdrop is coming. Ruim aí, velho. Que é isso, amigo? Ruim mesmo, mano. Ruim mesmo. Tão ruim assim, daí como eu te matei? Morreu por ruim, é mais ruim que o ruim. Mas, se tu tá se glorificando que tu nos mata no jogo de matar e morrer, velho. Morreu por ruim. Sniper. Tá atrás da casa ali, ó. Em cima da casa agora. Caralho! Porra! E essa granada? Não vai, Luquinha. Zão! Caralho! Granada da porra! Jogou muito! Ah, tá bugado aqui, não consigo chamar! Meu Deus! Costa! Tô aqui comigo! Eu voltei! O drone não pega o cara na fumaça, velho! Tá aí na fumaça o cara. Tá, não fica aí então, fica ali. Pegou. Atrás, tá aqui atrás.
Olha esse cara! Ele tá acertando eu atrás da, atrás da pedra! Chupa! Chupa! É hack esse lixo aí, ó! Tá acertando atrás da pedra! Lixão! É, rapaz? É hack que é, seu lixo! Tá acertando! Tá cheio de pedra aí! Tá cheio de pedra aí! Sai daí, arrombado! Urubu! Ururu de moita! Morreram aí, ó! Morreram aí, ó! Sai daí, sai daí, sai daí! Sai daí! Ih, ó, granada. Mano, o cara acertando eu atrás da pedra, atrás da árvore, velho. Eu peguei cover na... Isso é mentiroso, não tinha nem pedra ali. Eu tô gravando. Eu tô gravando aqui, ô idiota. Tô gravando aqui, ô idiota. Eu vou postar lá. Eu vou postar lá. Eu vou postar lá, você vai ver, vai ficar famoso. Vai ficar famoso. De regedite ainda morre. Ruim. Pode, viu? Se eu fosse você, eu desinstalava o jogo. Aqui não é... Desinstala o jogo, irmão. Ruim pra caralho. Ruim pra caralho. É só uma dor aqui, bravo. Oi, ruim pra cacete, velho. Pegar de costa é fácil, né? O quê? E eu queria saber, esse cara já tinha morrido. Como que os caras pegou... Ninguém pegou tag dele ali, mano. Como que voltou? Era esse cara que tinha morrido na hora que a gente acabou de chegar, Yotron. Que falou que você era ruim. Um tinha fugido mesmo, amigo dele. Aí voltou, tocou com fumaça, soltei o drone e o drone não pegou ele. Não pegou o drone. Aí, ó. Isso que eu tô falando. O drone não pegou ele. Da fumaça e o drone não pegou. Então, tomador no chão. E depois ele atirou em mim como se, tipo, tivesse... Depois vai ver. É. Depois vai ver. Ele acertando bala em mim, eu atraiu no cover, atrás da pedra e as balas pegando. Cuidado aí. Vocês vão dar pala aí já pegando. Tem que pegar e voltar. Atirei pra caralho, o cara não caiu, mano. Aí... Eu também meti bala nele ali. Eu meti bala e recuei. Tipo, ele tava paradão em cima da pedra ali, né? No meio, assim, paradão. Igual o rei atirando. Viu, cara? Aí eu peguei e dei umas balas nele, mas o cara não caiu também. Eu voltei pra dentro da casa. Não, revela a posição, não. Eu tô aqui só pra me esconder pra ganhar no final, hein. Ah, mas com o Santi. Tô vendo o cara, tranquilo. Ó, tá lá na pedra. Com o Santi ele já mete bala. Tô de silenciador, pô. Direita. Os caras tão trocando, tem cara na direita e cara na esquerda, deixa os caras trocar. Calma, brabo. Eu não consigo escutar o jogo, calma. Os caras tá lá do outro lado, Santi. Tá do lado esquerdo e do lado direito aí, lá do outro lado, escutar o quê? Ó, o carinha na sua frente aí, na frente de vocês aí, ó. Vai ter uma granada lá, ó. Do lado daquela árvore, daquele bagulho ali, daquele carro estourado, sei lá, que porra que é aquela. Eu tô sem granada também. Chip terminal is almost ready. Mano, a gente vai ter que pegar por baixo pra ele não ver a gente, hein? Eu acho que se fosse você, já pegava negativa aí, ó. Por baixo. É, vamos pegar negativo. Vai tudo baixo. Got in this spot. Bem, fique nessa pedra aqui, Yotron. Na frente aqui. The safe zone is collapsing. Eu já tô aqui. É dois. Tem direita e esquerda. Vocês têm direita e esquerda. Caraca. Sai, drone, porque o drone não sai. Mete bala aí, Sight. Mete bala. Drone pegou. Mete bala. Costa, Yotron, costa, Yotron. Linda. Em cima, Yotron. Em cima, Santi, em cima. Segura. É vocês dois e mais um, segura. Fica no cover. Fica no cover. Se puder soltar o drone de novo, solta. Quanto tempo carregar o drone? Carregou, não. Já tá na metade ainda. Segura pra carregar o drone. Não vai sozinho. Quando for, vai em dupla. Não dá chance do cara matar um depois matar outro, não. Quanto tempo o drone? O importante. Ah, o drone eu tô vendo o drone. Quase carregou. Solta o drone. Putz, eu tenho uma vantagem violenta com o drone, velho. Solta. Calma. Deixa eu carregar. Solta, pode soltar. Solta, você não pode usar a habilidade por enquanto, tá dizendo aqui. Você não pode usar a habilidade. Sai de perto, é isso. Tentando soltar e não tá conseguindo. É, que você tá perto da pedra. Soltei. Bora. Ele tá em cima.
Ruxa. Ruxa, agora ruxa. Caralho. Caralho. Você viu o cara? Transportou aí o cara, Zé. Ele puxou ninja na árvore, eu acho. Ai, caralho, mano. Nossa, eles ganharam a partida ainda, hein? Mano, a gente é tão ruim pra ver que a gente ganhou a partida. É. Ei, Branco. Oi. Mano.